beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo Bom Família. Hoje a gente vai fazer uma viagem para outra cidade de minimoto. A gente sempre faz esses vídeos e é os melhores. É cansativo, é só resenha. Então a gente já tá recém ajeitando as coisas, ó família. O tanto de moto que vai, ó. Vai a do Mini Hater, vai a minha, vai a do Torto, vai a do Cauê, que é aquela grandona. E vai a do Hércules lá embaixo. O Índio acho que vai ficar ali fora porque não tem moto pra ti, Índio. Não, positivo, vou junto. Não, mano, não tem como, você tem que entender isso. Então família, a gente tá só se ajeitando aqui pra gente sair. Já vamos sair ardendo, né mano? Vai ser gravado todo o trajeto até a gente chegar em outra cidade, mano. Vai ser, nossa, família, vai ser uma loucura. Então vamos começar a se ajeitar, vamos levar carne. Levar muitas coisas pra gente ir parando. A gente vai pegar, tipo, pela trilha fechada mesmo, pelo mato. Então vai ser insano, família. Vem com nós aí, já deixa o like, se inscreve aí no canal. E não perde, mano, que hoje a gente vai começar a arder aqui no sítio. Ó, já tá até furado o pneu da Saveiro ali, ó. Você tá doido? Deixa eu mostrar pra vocês as motos, família. Motinha do Torto. Tá toda fodida, ó. Emprestei a roda pra ele aqui, ó. A roda da laranjinha, aquela moto lá que tá estragada. Na real, já roubou um monte de peça, né, Torto? Arrumei, Jonathan, a moto. Sei, o Vini são sem vergonha, né, cara? Tô nem aí, cara. Agora eu vou acelerar. Vai de terno e gravata? Vai me acompanhar? Eu vou, né? Que se vai alguma reunião aí com o policial, eu já falo no meio do caminho. Ah, você é a nossa advogada? Claro. Top. Gostei da ideia, você ser meu advogado. Tu tá cheio de B.O., mas já que o outro advogado abandonou o barco, agora você vai ser meu advogado. Pode ser? Pode ser, mano. Então vamos fechar contrato? Tá, mas é. Tu pagava 5, é 3 pra mim. Não, mano. Ixi, Maria. Aí também não, né? Pra mim é só não me botar enrascado, tá bom. Então fechou, mano. Fechou ainda. Vamos assinar a papelada? Vamos, então fechou, bora, mano. Fechou. Então o Torto vai com a dele, ó. Essa moto aqui, ó, já tão... Já queria ter tirado o cano. Já tá até roubando as coisas da minha outra moto. A minha aqui, a do Cauê, mano. Nossa, o Cauê... Tratorzão, né? Despedaca, né? Que coisa é essa aí? Cauê vem todo equipado, né, mano? X-salada esse aí, cara? Essa é uma X-salada. É roubada? Não, roubada não, né? Raspada? Raspada. Eu não vou subir não, mano, se for raspada. Ah, tá escorrendo. Não, essa aí não pode... A do Mini Hater tá se deitando já, essa moto aqui, né, cara? Ah, essa moto aí tá quase dormindo já. Tá, então já estamos levando, família, grelha. A da Jana não quis emprestar, então vai ter que ficar aqui paradinha. E a do Hércules aqui, ó, do Pedreiro Lazarento. Do Pedreiro Lazarento. Pô, você não vai, Índia? Não, mano, pô, você tinha... Você não vai levar um facão? Eu não sei o que é esse facão. Quem vai levar esse facão, hein? Eu não sei quem vai levar esse facão. Tá aqui esse facão. E essa, o que que vai aí dentro? O Torto quer colocar Guaraná aqui? Guaraná? Guaranazinho, né? Claro. Ah, rápido, Pedro, vamos sair. Nós temos que atravessar o mato. Pô, deixa eu entrar lá dentro lá e coloca a cadeira. Ô, Índio, você vai ficar, mano. Não, pô, mano. Deixa o Índio, senão você vai ficar pra trás. Eu vou fazer uma mochila. Além de você destruir tua moto, mano, eu vou fazer você não vai acompanhar nós, que essa tem, mano. Você não vai acompanhar, mano. Não, mano. Feito que não vai acompanhar, tiver. Você vai acompanhar. Você não vai voltar, vai voltar só a metade da moto. Escuta o que eu tô dizendo. Levar o Índio. Bora assistir, mano. Ô, Índio, você não pode ir, mano. Eu sou mochilinha, mano. Hoje é domingo. Eu acho que quem ficar pra trás ficou pra trás. Eu e acho, tchau, obrigado. Mano, hoje é domingo. Quer ir, só vamos vai, falar os quer ir, vai. Vamos falar os pontos que a gente vai ficar, ó. Vai ser na barragem, o churrasco. Uhum. Aí depois da barragem vocês vão tomar um perdido em nós. Não toma, mano. Aí você sabe o caminho de volta, né? Não toma. Fechou? Mano. Vamos todo mundo então? Vamos, bora. Bora, bora. Bora. Então vamos lá, família. Vamos botar as mochilas aqui e vamos sair ardendo. Deixa o like, se inscreve no canal aí, acompanha nossa viagem. Vamos passar junto. Pra passar comprar o quê? Comprar um bag, né? Mano, esqueceram no freezer, congelou tudo. Vamos se fuder, mano. Botei pra baixo já pra de noite e até a boa daí. Vocês são uns merda, não mesmo. Não fui eu, mano. Mas leva congelada mesmo, mano. Vai ser insano tomar congelada. É? Claro, pô. Vou geladinha. Congelada mesmo. Então fechou, família. Vem com nós aí. Vamos saindo então, família. Vamos ardendo. Fiz a soma aqui, mais ou menos vai dar uns 70 km. Vamos sair ardendo. Nossa senhora. Tá faca a mini moto hoje, mano. Eu não mal consigo acompanhar. A moto CGzinha ainda. Mas tava somando 70 km, família, vai dar esse rolê. Então vai ser de arder, mano. Vai ser de arder as espinhas. Então vamos parar aqui, fazer logo um churrascão. E vai ser de trilha fechada assim, ó. Vamos pegar bem pouca estrada. Vai ser insano esse rolê, família. Já vem com nós e deixa o like. Se inscreve aí. Ó, subiu e já foi. Nossa. Puta que pariu! Que merda, cara! Acabei com a roda da minimoto. Nossa, já destruímos as motos! Mas é doido! Ah, os pés estão vindo engarupado, mano! Você tá doido! Primeira parada vai ser onde? Adivinha? A senhora, mano, vou ter que lavar essa viseira. Lavou, meu olho vai arder de poeira. Oi, John! Esqueceu o capacete, ô animal! Esqueceu o capacete, porra! O capacete, animal! Já vamos parar pra fazer aquele... Dar aquela abastecida, né, família? No organismo. E adivinha onde? Parar no primeiro bar. Meu, esse bar tá fechado sempre, mano. Tá louco.
Eu já detonei a moto ali. Quem? Caiu lá? Eu e o Mini caiu. Vocês dois? Ah, então. Ah, a valeta do Jânio ali, cara. Vamos abastecer então, família. Maneta, né? Pode ser, pega o capacete. Capacete e mochila aí, pegar. Bora lá. Primeira parada já pra reabastecer, né, mano? Olha aí, ó. Paramos aqui na ida desabandonada. Esperando o trem. Ó, índio! O índio tá vindo correndo lá, ó. Falei que o índio fica pela metade do caminho? Já começaram. Ih, vai dar treta lá, viado. Ih, olha lá, deu treta no caminhão lá, ó. Nossa, deve tá bravo, mano. Tá, o que que vocês têm aí? Quebra-te, mano. Que é isso, mano? Pega o mês melhor. Quer meia? Nossa, então tá. Meu Deus do céu. Aí, olha só. Tá acabado, menino. Se eu volto estragar, eu tô levando a chave. Você não foi. Ah, o índio é bom, índio. Não, então é, tem que. Não, é. Tu vai andar mais correndo. Nós não vamos conseguir matar a sede dele hoje, né? Vai só andar correndo. Vai só correr hoje. Vamos, vamos acelerar. Vamos. Vambora, família. Sartando fora. Agora vai se derder a coluna. Vamos pegar mais ou menos uns 10 km de estrada de chão. E depois só a estrada fechada, mano. Vai se derder. Vambora. Chavezeiro aqui, que senão nós não aguenta. Vai ter que sartar a roda hoje. Vambora, família. É que nóis. Vai se derder as espinhas. Vambora. 60, não. 70 e poucos quilômetros, família. Senhor amado. Ó o bolo, ó o bolo. Já errou. Vamos, seus animais. Vambora, família. Nossa senhora, mano. Aquele ali, ó. Tá indo beleza, né? Porque é pra estrada. Vamos ver a hora que entrar na trilha mesmo. Pezinho não para, mano. Avisado foi, né, mano? Ô, vocês vão voltar pra onde? Avisado foi, né? Não, foi falado pra não vir, cara. Dois não vira, mano. Ó, paramos aqui, família. Que a moto dele ali furou o pneu, ó. E não vai dar tempo nem dele chegar. Pera aí. Já tá no aro, pai. Já tá no aro. Já tá no aro. Ó, faz o seguinte, vai você, o Pedro vai caminhando a pé, você vai, arruma e dá carona pra ele, nós esperamos na barragem. O que é que tu acha, Pedrinho? Que? Você vai até a primeira casa do café ali, espera ali. Pode ser? Não, espera na casa do café, você mete em marcha, mano. Aí você esperamos na barragem. Vai lá. Na barragem. Foda, né, mano? Ô, Pedrinho, vamos caminhando até o cara do café? É muito longe? Mas vai ter que ir indo. Então fechou. Espera no carro do café. Vamos indo, Pedro. Ah, dá pra se engarupar ali, ó. Até no carro do café. Queremos? Né? Só pra não ir a pé. Aí eu levo aqui, ó. É, leva aí, leva aí. Até ali só, ó, Cauê. Ou até na barragem também, mano. Mas se agarra, Pedro. Até na barragem, aguenta da moto? Aguenta. Ah, então fechou. Oi. Ó, o Pedrinho, ó. Chegou a abrir um sorriso. Achou que ia andar a pé. Vai com as pernas abertas, Pedrinho. Assim, vai com as pernas abertas. Ô, Pedro, aqui, ó, a escuta da balança. Foda, né, mano? Vai na frente, pai. Vocês já estão chorando aí. Vai na frente. Claro, mano. Quem mandou você quebrar teu capacete? Vai. Mete marcha. Bora. Pedrinho, coitado. É foda, família. Moto engarupada nessas estradas de chão não aguenta. Vamos devagarzão até agora. Até ali na barragem, o Piá vai voltar a arrumar a moto. Então, vamos ver se dá tempo dele alcançar nós, né, cara? Então vamos ver. Então vamos ver. Para aí, vamos ver. Tá pega, mano. Tamanho dos cavalos, viado. Vai, quero ver se é bom mesmo. Ué, tu não é o bonzão? O índio do Paraná? Vai, se fosse o índio lá de Balneário, já tava em cima de um cavalo desse. Vai, ô Nutelinha. Ô, só cavalão bonito, né, mano? Ó aquele preto lá, mano. Coisa linda. Será que tão perdido aí? Hã? Esse daqui, ó. Esse é bonito, esse é branco. Tá pega. Coisa linda, né, mano? Vambora. Já que o índio Nutelinha não vai subir no cavalo. Ô, oh, aquele preto ali é a coisa mais linda, hein, família. Olha ali, ó. Preto e o branco aí, ó. Você é louco, mano. Zerou a vida, ó. Você tá doido. Vambora. Bora, família. Menino entortando o cabo ali, ó. Vamos rodar, vamos rodar. Tchau. Ah, na subida ele vai, né, mano? É mais levinho. Agora sim, família, ficou bom, ó. Acabou a poeira. Começou a ficar melhor. Vem por aí, família. Ô, Mardigo. Bora, bora. Minha moto tá andando muito.
louco, família. Tá 100 horas, mano. Nossa senhora. Tamo ardendo de um jeito que nem sei explicar. Bota demais hoje, cara. Cadê o líder? Tortinho, bosta. Envergado? Que não envergado. Você não acompanha, mano. Nossa senhora, tamo ardendo, família. Cuidado, Mini! Seu animal! Olha de ponta! Nossa senhora! Meu Deus do céu, dá de frente contra a moto aqui na curva! Tamo na merda! Agora sim, família! Começar a entrar no mato agora! Nossa, que foi empenado aqui! Você tá doido! Nossa! Vamos chegar ali na barragem, fazer aquele churrasquinho de cachorro. Agora aqui a trilha é fechadinha, mano, mas é da hora de andar. Nossa senhora. Mas é da hora de andar na trilhazinha. Você tá doido? Aquele piazão nunca vai conseguir achar nós. Tá louco, já entramos na trilha fechada aqui, ó. Olha que da hora, mano, trilhazinha. Show de bola. Se liga que nós faz lá é raspadinho. Aqui é a morinha. Uma desgraça. Bora, seus animalzinhos. Ai, minha mão, cara. Vambora, família. Cheio de pauleira aí no meio desse mato do Janho. Essa veninha aqui não vem. Muito pauleira. Olha aí, cara, que da hora. Da hora, hein, família? E usou a Amazona passando aqui. Vai. Vamos, torto envergado, vamos! Vamos arder, pô! Caraca, que trilha doida, mano! Da hora demais! Paguei lá, vai! Delirei! Quebra do cheque! É pau, mas é de canal! Postar no envergado? Até mudei o nome do torto pra envergado! Envergado. Estamos chegando já. Mais pra frente aqui. Caralho, deixamos o Mini pra trás. Esquecemos o Mini. Perdimos um piá, vou voltar. Pode ter caído, né? A gente vem, já volta aí. Perdimos o homem pra trás, tá louco? É foda, mano, pra se perder aqui é dois palitos. Tô mandando no meio do mato. É que deu, Nutelinha? Ai, peguei uns espinhos ali, mano. Eu tenho a minha perna machucada na árvore. Mata também, né? Falei pra tu ficar. Falei pra ele, mano. Fica aí, mano. Fica de boa aí, andando no sítio aí. Trilha fechada assim é foda. Recém saiu na cirurgia esse lazarento. Já tá ardendo. Fazer aqui o churrasco? Caralho, o valetão aqui. Vamos fazer na barragem, né? Estamos chegando já. O Mini deu uma morrida ali, família. Bateu, se impressou numa árvore ali. Você tá doido? Vamos lá, família. A valetona aqui tá dificultando o nosso processo. Vamos, torto, vai na frente. Mas é da hora, tava falando pros moleques, mano. A gente vai passar o dia todo pelado no meio do mato aí. Pintado, né? Parar de sofrer, mano. Ixi, mas... vou lá pro meio do mato lá. Passar o dia todo, mano, no meio desse mato aí. Vai ser insano o rolê. Tem um carreirinho aqui, mano. Insanidade, mano. É uma trilha fechada, o cara se ferra pra caramba, mas é da hora, família. Tá doido, mas ó, pode ver que tem marca de uns carreiros aqui que os caras caçam aqui, mano, nessa região. Aonde, patrão? Puxa um pouquinho pra frente, Mini. Vai, pode ir. Ai, quase caí. Nossa, que pura sacanagem que ele ia fazer. Meu, vamos sujar as motos aí, mano. Nossa senhora. Ah, mano, eu não vou passar por aqui. Ô, não vou passar por aí não, mano. Tá louco, toleiro do Jânio aí. Sai daí, Mini, senão você vai se molhar aí, porra. Olha o tanto de pinhão aqui, família. Ô, eu não vou passar por esse barro do Jânio, hein. Vou descer por aqui, ó. Sai daí, Mini. Puxa lá, ô. Ô, índio. Índio, puxa lá a moto, cara. Ajuda lá, mano. Tá moscando? Esse índio, hein. Ah, não passo por aqui nem a pau, família. Vou descer aqui, ó, esse carreirinho aqui. Não gosto de sujar minha moto. Eu sou Nutella, mano. Você tem que entender isso. Tô sem pezinho agora.
Nossa senhora, dá a volta ali por cima. Esqueça tudo! Sujar minha moto não, família, tá louco? Chegar em casa e lavar, tá de maior função. Descer por aqui que é melhor. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai. Aê. Boa. Tem que empurrar um pouco aqui. Aí, ó. Não vou sofrer não, pai. Resolvido. Aguenta, mini motinha. Vamos chegando já. Fiquei sozinho. Coxando um rio aqui, mano. Que da hora, velho. Andando de boinha, ó. Não tem nem como correr aqui, mano. E a trilha fechada, mano. Ó o torto envergado. Bora, envergado. Vou mesmo. Nossa senhora, mano. Ai, pau do Jânio. Não é tão sujo, né, mano? As trilhas e a carreirinha bem ajeitadinha ainda. Ai. Motinha pequena, mano. Pega, mano. Olha que da hora esse lugar. Fazer 20 mil lanche aí. Tem um pura pau amarrado aqui. Chegamos na primeira base. Nossa, que lugar da hora, família. Pra fazer um acampamento, ó. Ô, lugar bom pra fazer um acampamento, né? Recém tem fogo, ó. Vamos na barragem. Mas da hora, família, esses rolezão aí. Ainda mais de minimoto, né, cara? Minimoto você passa um aperto fudido, mas é da hora de andar com essas motinhas, cara. Quer trilha? Quer trilha? Então vai, topzera, moleque! Só que assim, mano, as trilhas de barro também é da hora, né? Batalheiro, pá! Motinha virava só pena em bico. Bora, envergado! Caralho, que acampamento da hora esse aqui. Nossa, que insano esse aqui, cara. Curti pra caralho. Parece coisa de caçador, mano. Ô, caçador, mano. Certeza. Olha aí, ó. Tudo envergadão, ó. Até banco. Vamos ficar por aqui mesmo. Insana a trilha, né, pesada? Curti pra caralho essa trilha. E aí, minha família. Vou fazer um churrasquinho aqui. Aí depois a gente vai continuar ali. Tem uma barragem, ó. Lembra que eu fiz um churrasco a vez passada? E tem esse riozão aqui, família. Ó, que dá pra nós arder. Deve dar peixe aí, mano. Sanidade, né? Fazemos aqui, né? Churrasquinho. Última vez, vamos lá. Mas vamos fazer aqui hoje. Bom, família, vamos fazer um churrasquinho aqui. Já deixa seu like, se inscreve no canal. Hoje a gente vai fazer 70 km de trilha, mano. Vai ter estrada, vai ter trilha igual essa que vocês viram por último aí. Então, mano, acompanha esse vídeo aí. Tamo num lugar da hora, ó. Tamo numa barragem. Temos churrasco aquele dia lá em cima, mas como o sol tá ardendo, a gente não vai fazer. E ó o lugarzinho bom pra fazer o acampamento, família. Que nem hoje a gente vai dormir na beira da estrada, né, mano? Bem provável. Porque daqui, ó, veja bem, daqui agora nós vamos pegar uma trilha bem fodida, né? Pra chegar numa lagoa, né? Isso. Bora. Numas casas abandonadas, a gente pode dormir na casa abandonada. Tem casa lá? Tem, lembra, ó, Cauê? Tem, mas é dentro do rio, Torco. Ah, mano, verdade. E não tem mais a escada. Ah, não sei, mano. Vamos ver, vamos analisar, família, achar um lugar bom pra nós dormir. Então acompanha essa viagem, vai ser insana de minimoto. Deixa seu like, se inscreve no canal, comenta aqui que eu vou mandar salve no próximo vídeo. Valeu, família!